Vamos aprender, pessoal. Para quem gosta, ó, vamos lá. Então nós temos aqui. Eu daria tudo o que tivesse. Só nessa notinha aqui, ó. Eu daria tudo o que tivesse. Então como que a gente faz o acompanhamento? Nós vamos fazer um Lá menor, fazer a levada, né, ó. Puxa duas vezes, ó. A melodia do eu já se encontra na primeira corda. Vai ficar. Aí toco baixo. Daria tu. Pra pronunciar o tu, faz o mi com sétima aqui, ó. Então vai ficar. Então, o que a gente tem feito aqui? A gente toca o acorde e a melodia, né? Então, vai ficar desse jeito, ó. Mais uma vez. Baixa no lazinho aqui, ó. Pra voltar aos tempos de criança. Dó maior, faz a levada. Agora baixa aí, ó. Eu não sei por que a gente. Agora faz um lá, o lá maior aqui, ó. Certo? Tocando dessa forma, você pode cantar junto. Então, com o objetivo de você aprender violão, entender bem o violão, entender bem a harmonia, a melodia, a combinação dos acordes, você pode cantar junto. Faz o arranjo e canta junto com a melodia e o acompanhamento. Então, esse é o objetivo final. Ó. Eu, lá quando eu pronuncio eu, já está saindo a nota mizinha, que é a nota da melodia. Então é legal porque você pode cantar junto. Aí aprende a afinar também, né? Aí começa a cantar afinadinho. Abraço a todos vocês. Não deixe de se inscrever no canal, professor Ademir. Até mais. Deixe seu comentário aí se você gostou da aula.